Mano, tá ruim isso aqui, hein? Ah, vou tomar um enquadro. Opa! Opa, desculpa, o que eu fiz? Calma! O que eu fiz, cara? Eu não fiz nada, oxe. Pode ficar tranquilo. Poxa, eu não fiz nada, amigo. É permitida. Calma, velho, ó. Eu tô gravando, eu vou desligar a câmera e a gente conversa.